anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu o Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se a mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti lhe confio a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governa, me ilumina. Amém. Bom dia, Deus abençoe você que está conosco neste momento, para juntos fazermos o nosso momento de intercessão, rezarmos, colocarmos diante de Nossa Senhora, diante daquela que é a nossa mãe, aquela que caminha ao nosso lado, aquela que nos conduz, aquela que nos direciona, aquela que nos mostra que o caminho de Jesus é o caminho da oração. Sejam todos bem-vindos. É assim como nos fala a palavra que Maria foi envolvida pela presença do Espírito Santo. E a partir daquela experiência, ela fez toda a vontade do Pai. Nós pedimos também que o Espírito Santo venha envolver cada um de nós, venha envolver todo esse nosso dia. Já entregamos o nosso dia sobre a ação do Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Bom dia, Deus abençoe você que reza conosco, que está conosco neste momento, para juntos nos colocarmos diante de Deus, diante da Virgem Maria. Sejam todos bem-vindos. Se você puder, eu já convido você a compartilhar essa live para que outras pessoas possam rezar conosco. Se eu colocar diante de Deus nesse momento de oração, sejam todos bem-vindos. Nós acolhemos a Roseli. Bom dia, Roseli de Tabira. Deus abençoe, filha. Proteja a sua vida. A Rosali também, Perdigão, rezando conosco. Deus abençoe. Bom dia. Maria da Consolação Pascal. Bom dia, Maria. A Mirani. Fátima Ferreira. A Evinha. Luciene Alves. Deise Caldeira. Maria Oliveira. Aline Braga, bom dia. Elaine Cristina, Neuza Velar, Valéria Ribeiro, Enita Quaresma, bom dia, Enita. A Maria, a Alessandra, rezando conosco. A Mirani, a Aparecida Miranda, a Vivi Carvalho, Renata Araújo, Nilda Almeida, Valéria Ribeiro, a Stephanie, a Fátima Ferreira, a Isabel, Deus abençoe, Bel, a Olenice, rezando conosco. Sejam todos bem-vindos. Que bom, nesse dia que nós celebramos a Natividade de Nossa Senhora, nós nos colocarmos diante de Deus, diante da Virgem Maria, para começar o nosso dia na presença de Deus, rezando o nosso terço. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos carnais e espirituais, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Primeiro mistério nós contemplamos, nosso Senhor Jesus Cristo, indo até João Batista, sendo batizado por ele no Rio Jordão, iniciando a sua missão, sendo conduzido pelo Espírito Santo. E nós pedimos a presença do Espírito Santo de Deus sobre nós. Nós pedimos o agir do Espírito Santo de Deus sobre nós. Nós pedimos o poder do Espírito Santo de Deus sobre nós. Ele tem toda a liberdade sobre a nossa vida. Ele é Deus com o Pai, com o Filho. Nós adoramos, invocamos, esperamos, desejamos e queremos ser conduzidos pela presença do Espírito Santo. E damos toda a liberdade ao Espírito Santo sobre nós. Nós damos toda a autoridade ao Espírito Santo e pedimos que Ele venha nos conduzir. Venha colocar as palavras nos nossos lábios, venha guardar os nossos sentimentos, a nossa saúde. Nós rezamos esse mistério por nós e pedimos que o Espírito Santo venha nos conduzir, venha nos guardar. Nós nos entregamos inteiramente em Tuas mãos. Vem, Espírito Santo, Tu que procedes do Pai e do Filho, vem sobre nós, sobre a nossa mente, sobre os nossos pensamentos, como conduzisse Jesus a partir do batismo, pelo batismo que recebemos. Vem nos conduzir e fazer tocar, experimentar e viver tudo aquilo que é desígnio do Pai. Nós temos uma participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia. Quem está falando? Virgínia de Santa Bárbara. Virgínia, Deus abençoe, Virgínia. Amém, Pai, abençoe o Senhor também. Amém. Qual a sua intenção, Virgínia? Pai, hoje eu quero agradecer a Deus por uma decisão muito séria, profissional, que a minha sobrinha Simone tinha que resolver. Graças a Deus, hoje ela está decidida e vai tomar providências necessárias. Amém. Ela foi agraciada nessa decisão dela. Amém. Fazer escolha na vida não é fácil, mas quando a gente reza e pede a Deus, Deus conduz as nossas escolhas e justifica. Verdade. Tá bom. Vamos rezar esse mistério também por todas as pessoas que precisam também tomar decisões. Pedimos que o Senhor traga sabedoria, que o Senhor oriente, que o Senhor mostre a cada pessoa que precisa tomar decisões as decisões corretas que vêm dele. Pai nosso, pelo fim da pandemia, tá bom. E por todos os doentes, e na intenção de todos que trabalham na área de saúde. Ok, filho. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. E pão nosso de cada dia, nos dai perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, e por todos os séculos. Amém. Obrigado, Virgínia. Fica com Deus. E fica com Deus também. Amém, Deus filha. Te abençoe, Senhor, e sua equipe. Amém. Viu? Deus abençoe. Um abraço. Amém. A todos os nossos irmãos de Santa Bárbara. Deus abençoe. Colhemos aqui a Mara, a Timóteo, rezando conosco. Pedindo à Virgem Maria que abençoe a oportunidade de um trabalho, Rosali Perdigão, a Cibele Martins, Marcos Santos, pedindo a bênção, Deus abençoe Marcos, proteja sua vida, Cidinha Nogueira, rezando conosco, Helenice, a Chu Gomes, entregando sua família, Maria Gabriela, a Helenice Emiliano, Cirlei Matias, rezando conosco, a Miriam Cota, pedindo a graça também da ação de Deus sobre seus pensamentos, sobre seus sentimentos, Elisângela Félix, pedindo a bênção, Deus abençoe, Elisângela, Elza Caetano, a Carla Carvalho, bom dia Carla, Deus abençoe, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. A cruz sagrada seja minha luz, que não seja o dragão meu guia, retire-te Satanás, nunca nos aconselhes coisas vãs. É mal que tu nos ofereces, bebe tu mesmo teu veneno. São José, valei-me, valei-me, São José. Esse segundo mistério nós contemplamos, nosso Senhor Jesus Cristo, entrando nas bodas de Caná, sendo convidado para uma festa de casamento, e ele foi. Porque onde Maria é convidada, Jesus está presente. E naquela festa Maria viu a necessidade daquela família. Aquela família não pediu nada. Porque aonde Maria está, as necessidades que ela vê, ela intervém, ela pede, ela tem iniciativa. E ela vendo que faltava vinho naquela festa, ela foi até Jesus e pediu. Nossa família é muito mais do que o vinho. Quando Nossa Senhora vê as necessidades que precisamos, ela vai interceder. Mas ela precisa ser convidada. Ela precisa ser colocada junto da sua família. Rezar, clamar, pedir, suplicar a presença dela. E nós colocamos nas mãos de Nossa Senhora a nossa casa, a nossa família, as necessidades que trazemos, as situações de milagres que necessitamos dentro da nossa casa. Nós colocamos nas mãos de Nossa Senhora e pedimos que, como mãe, ela venha interceder por todas as necessidades que trazemos. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, padre. A bênção. Deus abençoe. Quem fala? Quem fala é Maria Bárbara aqui, de Santa Bárbara. Maria Bárbara, também de Santa Bárbara. Deus abençoe, mulher. Amém. Qual a sua intenção, Maria? Acho que vou colocar o aniversário de Padre Elias ontem. Isso, fez aniversário ontem. Que Deus abençoe. Amém. Eu vou colocar minha filha. Vou colocar a Edilânia, que eu pedi para o senhor orar para ela, está com problema com o chefe lá. Graças a Deus está resolvendo. Graças a Deus. E para minha filha, que deu epidemia. Graças a Deus. E vou também para todos que
trabalho no hospital. Tá bom. Vamos e principalmente eu quero pedir para Josiane, que minha filha levou o currículo para ela. A mãe dela já é uma sofredora. Já teve um filho matado. Entendi. Aí, a hora que a minha filha entregou o currículo pro chefe lá, ele falou assim, eu vou chamar ela para fazer entrevista. Entendi. Então eu quero colocar Josiane. Pedir Nossa Senhora que abra essa porta. Em nome de Jesus, essa porta vai ser aberta. Que é dela. Amém. Que ela pode passar na entrevista. Amém, filho. Amém. E para você também, Fábio. Toda amém, a equipe. Filho. Amém. Obrigada. Seu acesso de Deus. Amém. Nós colocamos aqui a Anitta Quaresma, Joaquim Ventura, grande homem de Deus lá de Tabira, rezando conosco. Claudete Moraes, pedindo pelas situações de milagre na sua família. Mirani. A Maria Regina, Marli Madeira, pedindo também ao Senhor. A Maria Clarice, rezando conosco. Aline Braga, Cláudia Azevedo, Cidinha Nogueira de Itabira, Andrelande Oliveira, rezando pela sua família. Kátia Vieira também, rezando conosco. Roseli, consagramos a sua filha Fernanda e a Marina. A Malu de Itabira também, rezando conosco. Deus abençoe. Entregamos essas situações que trazemos e de modo especial, pedimos esse mistério. Que o Senhor abra para esta filha a porta de trabalho. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Ó Pai nosso, cada dia em Gaú, me deixei de cair em tentação, mas livrai-me do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Pai, Santo. Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Obrigado, minha Maria. Mãe. Fica com Deus. Aqui, padre, que eu pôr meu neto e meu genro e meus vizinhos aqui, tá que bom. São minha família. Amém, filha. Amém. Que Deus abençoe. Vamos rezar Ave Maria por eles. Ave Maria, vamos. Cheias de graça, o Senhor graça. É convosco. Bendita e sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso bendito ventre, Jesus. Bendito é o fruto Jesus. Do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Fica com Deus. Deus abençoe, Maria.
Abençoa o senhor também, padre. Amém. Prazer falar contigo. Aí, tá? Amém. Deus abençoe. E reza para nós voltar para aí de novo. Tá bom, com a graça de Deus. Amém. Rezamos por todos os nossos irmãos de Santa Bárbara, todo mundo querendo aglomerar, né? Necessidade que nós temos de estar juntos, de rezar, de colocarmos diante de Deus. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Divino Espírito Santo, desceis sobre nós e permanecei conosco para sempre. A Rosali pedindo pela situação de dores de cabeça constante de suas filhas, nós colocamos a Sueli e Yasmin, pedimos a cura dessa enfermidade. A Jacilene Mendonça pedindo por um amigo ou amiga que o Senhor venha restaurar a saúde deles. A Zinha Gomes pedindo por toda a sua família. Joaquim Ventura pelos desempregados. A Maria Cunha pela sua família, pedindo a graça de Deus, a bênção de Deus. A Isabel, rezamos também, a Isabel pedindo oração, rezando conosco. A Neném Freitas, a Cidinha Nogueira, Maria da Consolação Mapa, Deus abençoe. A Kátia Vieira, a Evinha, a Kelly Dias, Jaqueline Freitas, nós colocamos diante do Senhor todas as intenções que trazemos, pedimos a misericórdia de Deus diante de todas as situações que vivemos. A Maria Isabel Lacerda, peço oração pela cura da Letícia, para minha sobrinha de 4 anos, que luta contra um câncer de fígado. Faz 3 anos que luta, nós colocamos essa criança de 4 anos de idade, há 3 anos que luta com câncer. Nós pedimos a misericórdia, Senhor, dessa filha, Jesus. Pedimos a cura dessa vossa filha, Andrelândia Oliveira, pedindo pela sua mãe, Maria das Graças, pelo tratamento de hemodiálise e pelo seu pai Hélio, pela saúde dos ossos, nós colocamos diante do Senhor. Machu Gomes, entregando sua filha Maria Gabriela, que hoje completa 13 anos, Deus abençoe, parabéns. A Cidinha Nogueira, pedindo que Maria passe à frente toda a vida e restaure de todo medo, de toda ansiedade, receba a coragem que vem de Deus, mulher. A Nilda Veloso, colocando a vida de Dona Geralda, avó de Lucas, que o Senhor faça o melhor na vida dela, pois está sofrendo no hospital. Nós colocamos toda essa situação de sofrimento nas mãos do Senhor. A Lene Michele, pedindo, Senhor, que venha curar os joelhos, as enfermidades no joelho. A Cláudia Azevedo, pedindo pela graça de um trabalho, nós colocamos diante do Senhor. A Juliene Nunes, consagrando o Imaculado Coração da Virgem Maria, a gestação e saúde do pequeno Rafael, que cresce em seu ventre. Deus abençoe, Juliane, proteja essa criança, esse período de gestação. A Nilda Veloso, colocando seus irmãos, sobrinhos e afilhados, Geraldo, que tem Alzheimer. A Iodete Santos, pedindo a intercessão junto aos médicos pela cirurgia de sua tia Joana. Nós colocamos procedimento médico sobre as mãos do Senhor, esse procedimento cirúrgico. A Kelly Dias, pedindo pela saúde de Cláudia Rosa, que está internada no hospital. Faz uma cirurgia para cicatrizar por causa de diabetes. Nós colocamos diante do Senhor. A Maria Cunha, pela cura da ansiedade. Marcos Roberto, também a cura da hérnia de disco e as dores que está sentindo. Nós colocamos diante de Deus. A Rosali, pedindo oração pela cura das dores de cabeça constante de suas filhas. Nós colocamos, pedimos a misericórdia de Deus. Lorena Cássio, pela sua família, pelo seu matrimônio, pela libertação do vício do alcoolismo do seu marido. Pedimos a libertação que vem do Senhor. Entregamos nesse terceiro mistério, contemplamos nesse terceiro mistério, nosso Senhor Jesus Cristo pregando a palavra, anunciando o reino de Deus, trazendo a vida nova. E esse mistério nós rezamos, pedindo ao Senhor por todas as situações de enfermidade, as pessoas que estão doentes, que estão enfermas, seja enfermidade do corpo, da alma e do espírito, nós pedimos cura, Jesus. Venha aliviar toda a situação de sofrimento. Temos uma participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, Padre Ricardo. Bom dia, quem está falando? Vander. Vander, de onde, Vander? João Molevade. Vander, de João Molevade. Deus abençoe, irmão. Qual a sua intenção, filho? Padre, hoje nós vamos pedir uma oração por todos os nomes, porque a abertura de nosso ministério se acelere, porque essa pandemia sabe. E também mandou um abraço para o Isaac lá de
ela disse que outro dia eu pedi oração, ela pediu oração para ela. Tá bom. E para toda a minha família. Amém. Colocamos todas as suas intenções diante de Deus e pedimos que a misericórdia de Deus venha sustentar, venha fortalecer, e colocamos também a sua vida sob a proteção de Nossa Senhora. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso cada dia hoje, as nossas ofensas, assim como nós perdoamos os pedidos, e mas livrai-nos do mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus abençoe, Wander. Fica com Deus, filho. Amém. Com Deus também. Amém. Igualmente, Deus abençoe. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente os que mais precisaram da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Chagas abertas, coração ferido, que o sangue de Cristo esteja entre nós e o perigo. Este quarto mistério nós contemplamos, nosso Senhor Jesus Cristo, subindo para o monte, transfigurando-se diante de Pedro, Tiago e João, nos ensinando que a oração é capaz de mudar todas as coisas. Nós rezamos nesse mistério pelas situações de impossível e pedimos que o Senhor se manifeste pela graça da oração em todas as realidades da nossa vida que precisam ser transformadas. Porque a palavra nos ensina, tudo pode ser mudado pela oração. Temos uma participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, Fábio. Quem está falando? É Joelma. Joelma, de Araújo, Pernambuco. Joelma do Pernambuco. De longe, mulher. Que Deus abençoe. Amém, Padre. É um prazer estar falando com você. Igualmente, filha. Qual a sua intenção, Joelma? Ô, Padre. Vim te falar aí que nada é impossível para Deus. E é justamente o que a gente viu nessa manhã.
a graça de nos ajudar novamente. Eu tenho um filho já, eu tive uma adolescência, e hoje eu sou casada, e eu sou de mamãe e papai, e a gente tem um grande filho e não conseguimos engravidar. Entendi. Você está pedindo a graça de um filho, é isso? Rezando pelo filho? Isso. Vamos rezar por isso, filho. Vamos colocar diante de Deus. Para Deus nada é impossível. Você já tem uma criança? Eu tenho um rapaz já. Isso, tá e bom. Eu tenho uma atividade. Nossa Senhora, já acordei tomando essa graça. E a maior alegria está falando isso comigo. Amém, filha. Vamos colocar isso diante de Deus. A gente pode rezar por você e por todas as pessoas que trazem o desejo da paternidade, da maternidade. Senhor Jesus Cristo, Senhor, quem constituiu todas as coisas, já estava junto do Pai no momento de toda a criação, formastes o homem e a mulher à tua imagem e semelhança, abençoastes e destes a bênção que nem o pecado original foi capaz de apagar, a bênção da constituição de uma família, a graça da fecundidade, disseste sobre toda a humanidade, sede fecundos e multiplicai-vos. Senhor, eu invoco essa bênção, Senhor, divina, sobre essa vossa filha e sobre todas as mulheres que trazem o desejo da maternidade. Senhor, eu peço que venha sobre elas a força da vossa bênção, da vossa graça, e que o Senhor conceda, Senhor, a graça de terem filhos, Jesus. Volte o teu olhar de bondade, Senhor, eu consagro, Senhor, todas essas pessoas que pedem, Senhor, a graça de terem filhos e de modo especial essa vossa filha, que clama diante da tua presença. Eu peço nesse dia da natividade de Nossa Senhora, que pela intercessão da Virgem Maria, o Senhor traga a graça, Senhor, de um novo nascimento na vida dessa vossa filha, que venha sobre ela e sobre todas as mulheres que pedem a graça de um filho, a graça de serem mães, a bênção de Deus que é Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Vamos rezar confiando, agradecendo, porque para Deus nada é impossível. Tudo posso naquele que me dá força. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. A minha alma engrandece o Senhor. E meu Espírito exulta em Deus, meu Salvador. Amém. Filha, vou estar rezando por você aqui. Coloquei sua intenção nesse sentido, viu, Joelma? Obrigado, Pai. De tempo em tempo, reza o Magnífica, viu, filha? A oração de Nossa Senhora. Aquela oração está lá em Lucas, de Nossa Senhora. Minha alma engrandece o Senhor. Meu espírito exulta de alegria em Deus, meu Salvador, porque Ele olhou para a pequenez de sua serva. De tempo em tempo, vai rezando essa oração. Você ainda vai me ligar e falar, Padre, nasceu. Obrigado, Padre, com certeza. Amém, fica com Deus. Eu amo o programa de vocês, eu não sei. Amém, Joelma. Deus abençoe todos os irmãos de Pernambuco. Deus abençoe, fica com Deus. Amém, tchau. Tchau. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Nós colocamos as intenções aqui que vocês estão pedindo, orações durante a live, a Lucélia Silva. Sua bênção, Padre, sou de Colombo, Paraná, peço por mim, que sou depressiva, tenho muitos cálculos renais, muita queda de cabelo, baixa autoestima. Senhor, eu peço por essa vossa filha, que o Senhor a levante, Jesus, que o Senhor a cure, Senhor, que o Senhor a liberte, que o Senhor restitua a alegria, Jesus, ao coração dessa vossa filha, lá do Paraná. Entregamos a Nilda Veloso, abençoe seu meu irmão José Geraldo, que teve derrame na vista. Que o Senhor possa devolver a sua visão. Nós pedimos ao Senhor essa graça. Pedimos ao Senhor que proteja, que restitua a visão. A Isabel Cristina pediu pelo emprego para o seu marido, seu cunhado. A menininha Leal. Rezo por Ramon e Rafael, que gosto muito dele. Sou da Paraíba. Deus abençoe. Ramon está aqui com o padre rezando. Manda um abraço para a senhora e agradece pelo carinho, pelo cuidado, pela oração. Está aqui conosco rezando aqui agora. Nos bastidores aqui rezando conosco. Manda um abraço para a senhora e está rezando Ave Maria. Para a senhora também, menininha. Lá da Paraíba, mandando um abraço, rezando por Ramon e Rafael. Eles mandam um abraço para a senhora e agradecem o carinho que tem com eles. A Maria Clarice, consagro a senhora e minha mãe, que seja feito um milagre na vida dela, que todo tumor no crânio seja desfeito em nome de Jesus. Nós pedimos essa graça que a Maria Clarice pede. Colocamos diante de Deus. A Ilza Martins, peço oração pela cura da minha irmã, Wagner, de um câncer. Senhor, pedimos a misericórdia, Jesus. Esse mistério nós vamos rezar pelas pessoas que trazem câncer. Alessandra Souza, Bia, Deus abençoe, mulher de Deus, grande mulher lá de Belo Horizonte, de Tabira. Que bom ver aqui seu pedido, filha, rezando conosco. Rezando por Helena, que traz o desejo também da maternidade. Nós colocamos diante de Deus e nós pedimos a misericórdia do Senhor sobre todas essas intenções. A Rosali Perdigão, pedindo pela alergia das mãos e unhas de sua filha Suelen. Nós colocamos diante de Deus todas as intenções que
que trazemos, as necessidades que trazemos, e pedimos que a misericórdia de Deus nos alcance. Esse quinto mistério, de modo muito especial, nós queremos rezar pelo fim da pandemia, mas também por todas as pessoas que carregam a enfermidade do câncer, que enfrentam desafios no tratamento, nos acompanhamentos, as pessoas que descobriram a enfermidade no período dessa pandemia, aquelas que há anos fazem tratamento, acompanhamento oncológico. Misericórdia, Jesus. Dá força, Senhor. Contém, Senhor, essa doença, essas células cancerígenas. Não permita que essas células se desenvolvam, Jesus. Nós pedimos as gotas do Teu sangue sobre essa enfermidade, Jesus. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, Padre Ricardo. Leonardo, de Belo Horizonte. Leonardo, Deus abençoe, irmão. Amém, Padre. Qual a sua intenção? Padre, eu quero rezar pedindo a Jesus para iluminar. Hoje a minha mãe vai passar por uma consulta e ela tem mal de Parkinson. Entendi. E ela tem sofrido muito por causa dos remédios, tem tido muitas alucinações. Eu quero pedir a Jesus hoje para iluminar essa médica, para que ela possa vir passando o tratamento assertivo. Amém. E eu quero rezar também pela minha vida, pedindo a Jesus para que possa me dar um coração mais humilde. Amém. Um coração que ensine a perdoar dentro de casa, no meu relacionamento. Amém. Porque eu percebo que isso muitas vezes trava a graça de Deus na minha vida. Amém. Leonardo, perdão. Sim. Não é sentimento, é decisão. Quando você se decide, a graça de Deus coopera com a sua decisão. Deus é contigo, viu, irmão? Vamos rezar pela sua mãe. Coloco, Senhor, a mãe desse vosso filho em tuas mãos e peço que venha sobre ela o teu olhar de misericórdia. Já te entrego todo esse acompanhamento médico. Eu já te entrego essa consulta, esses médicos. Peço a sabedoria que vem de ti, o discernimento, a ciência que vem do teu espírito, Jesus, para que possa indicar um tratamento efetivo, os remédios corretos. O Senhor traz sabedoria, ilumina, Jesus, esses médicos. Eu coloco em tuas mãos e peço que venha sobre a mãe, Senhor, o teu olhar de misericórdia. Toca na mente dela, Senhor, todo o sistema neurológico, no consciente, no inconsciente, e traz a tua paz, Jesus. Vem sobre essa vossa filha, sobre esse acompanhamento médico, sobre essa consulta, a vossa bênção, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos rezar mais uma Ave Maria pelo fim dessa pandemia, por todos os nossos parentes falecidos, pelas almas do purgatório. Pedimos ao Senhor o descanso eterno por todos aqueles que precisam das nossas orações, que já faleceram. Pedimos que eles encontrem a paz diante de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Deus abençoe, Leonardo. Prazer falar contigo, filho. Amém, Padre. E sempre que posso, acompanhando o Senhor da missa, em honra a São Miguel, coloque a minha vida no altar, meu relacionamento e a minha casa. Deus te justifica, filho, muito. Você é de Deus, Padre. Confiar. É só uma fase. Essa situação vai passar, viu? Fica com Deus. Amém. Fica com Deus, Padre. Obrigado. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. Salve Rainha, Mãe de misericórdia, vida e doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvemos. E depois desse desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. O que a gente fala com a nossa mãe? Bença, mãe. Que Deus abençoe, abençoe o seu dia. Nós vamos rezar o nosso salmo de hoje, pedindo a proteção do Senhor. O nosso salmo é o salmo 92. É bom louvar ao Senhor. Salmo 92. É bom louvar o Senhor e cantar salmos ao vosso nome, o Altíssimo. Proclamar de manhã a vossa misericórdia e durante a noite a vossa fidelidade. Com a harpa de 10 cordas e com a lira, com cânticos ao som da cítara. Pois vós me alegrais, Senhor, com vossos feitos. Exulto com as obras de vossas mãos. Senhor, estupendas são as vossas obras e quão profundos vossos desígnios. Não compreende essas coisas os insensatos, nem percebe os néscios. Ainda que floresçam os ímpios como a relva e floresçam os que praticam a maldade, eles estão a perdas eternas destinados. Vós, porém, Senhor, sois o Altíssimo por toda a eternidade. Eis que os vossos inimigos, Senhor, vossos inimigos hão de perecer, serão dispersados todos os artesões do mal. Exaltastes a minha cabeça como a do búfalo e com óleo puríssimo me ungistes. Meus olhos veem os inimigos com desprezo, meus ouvidos ouvem com prazer o que aconteceu aos que praticam mal. Como a palmeira florescerão os justos, elevar-se-ão como o cedro do Líbano, plantados na casa do Senhor, nos átrios do nosso Deus, onde florir. Até na velhice eles darão fruto, continuarão cheios de seiva e verdejantes, para anunciarem quão justo é o Senhor, meu rochedo, e como não há nele injustiça. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus abençoe a Jussara Monteiro, a Maria Aparecida Cida, Cida Assunção, a Flávia Gonzaga, Elias mais Bete, Deus abençoe. Cida mais o Toninho, um abraço. Aleph Fernandes, a Flávia Gonzaga, Deus abençoe. A Roseli, mais a Bia, fiquem com Deus. Que desça sobre nós, sobre o nosso dia, sobre a nossa vida, a bênção e a proteção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Hoje, 20 horas, nosso cenáculo com São Rafael, rezando por cura e libertação. Você pode participar ao vivo com o Padre. Fica com Deus. Deus abençoe. Que tenhamos todos um dia abençoado na presença do Senhor. Por fim, meu imaculado coração triunfará. Por fim, meu imaculado coração triunfará. Por fim,
o meu imaculado coração triunfará. Rainha das vitórias, comigo sempre estás, esteja onde eu estiver. Sempre irei, sozinho não vou caminhar. Com ela eu sempre irei, sozinho